Rapaziada, olha aí. Arapuca aqui, o parceiro. O parceiro achou uma arapuca aqui, um passarinho. Um passarinho de preso. Bonito, olha que lindo. Olha só que bonito, cara. Olha aí. Olha só que lindo. Olha que bonitinho. Que passarinho bacana, moço. Olha o tanque é lindo, cara. Lindo, lindo. Lindo, lindo. Nós vamos... Rapaz, essa sala eu venho vindo. Nós vamos soltar aqui, galera, pra... Peraí. Bora fazer a soltura aqui. Vem, Elismar, beleza, Vem. Vem. Deixa eu mostrar mesmo. Olha o tanque ali. Deixa eu mostrar ele. Olha o tanque é bonito. Aqui, que nós vamos soltar galera. Ele agora. Alguém armou uma arapuca ali e nós vamos... Ninguém sabe quem foi. Nós vamos quebrar as pernas dele agora, que nós vamos soltar esse bicho. Como é que chama ele? Salta-chão. Olha o tanto que é lindo. Lindo. Aí, ó. Além do passarinho. Além do passarinho, cajuzinho, que ninguém é de ferro. Mano, velho, costa pra lá um pouquinho pra ver, pra galera ver a soltura do bichinho. Olha que lindo. Olha aí. Só abre a mão. Olha, tá livre. Tá livre, ele quer ir não. Olha, tá dormindo. Ó. Olha que legal. Olha que bonito. Coloca ele. Aí. Vou. Rapaz, mas que lindo. Legal. É isso aí. Alguém vai chegar aqui, vai ver a arapuca caída e falar, algum bicho desarmou e não pegou. Mas, de vez em quando a gente tem que fazer a parte do anjo da mata, que senão os camaradas levam tudo, não é não, mano, velho? É isso aí. Isso aí, rapaziada. Show de bola, quebramos a perna de alguém aí. Valeu, turma.